Django Girls is a volunteer effort to teach women into programming and how to make applications with Django. É a primeira vez, nunca tinha tido nenhuma experiência de programação. Nunca tinha trabalhado em Python, foi a primeira vez e fui fugir. A lógica é a mesma de outras linguagens, mas com outra sintaxe, com outras coisas novas. No meu doutoramento, ou quando vou ao workshop de sistema de informação, eu sou a única mulher. Sempre. Às vezes é complicado, não me sinto bem, confortável, e eu sinto que os homens estão a olhar e eles pensam, o que é que ela está a fazer aqui a ser mulher? Não é? Então, eu espero bem que nós, mulheres, vamos conseguir dar a volta a isso. Japanese is the company behind this initiative. We're an exciting startup from Switzerland, but we've also been in Lisbon since 2 years now, and we wanted to bring something back to this beautiful city, and that's the reason why we thought we should organize Django Girls in Lisbon as well. Agora dá vontade de ir aprender mais, explorar mais, e já me sinto uma Django Girl.